Aqui é o User Gamers, com mais um vídeo aqui. Dessa vez eu tô continuando Minecraft. É, a pizzaria. A pizzaria. Ele faz o nome. Vocês já sabem que vocês vão dar um nome e o que vão fazer. Ó, nesses vídeos que eu tô fazendo agora, vocês não vão dar nada de dica que a gente tá fazendo as nossas próprias partes. Mas depois vai ter partes dos inscritos. Vai ter, tipo assim, ó. Quem comentou? Tipo assim, ó. Ele comentou, vamos fazer um estoque de armazém. Ah, eu vou lá, faço uma portinha, em cima eu coloco o nome do inscrito e coloco o lugar da ideia. Deem ideias para o vídeo, para a gente continuar a pizzaria. É, se vocês não derem, a gente não vai continuar. Então, por favor, gente, continue. Você me deixando preso. Ah, não fecha. Isso daqui é a parte 2. Mas... Você... Eu sou segurança. E olha, minha sala é gigante. A nossa... a nossa sala de segurança... Por que bate a porta? Na verdade, a nossa sala era de segurança. Por que bate o panete, hein? A nossa sala de segurança é normal? Ah, não. Ah, tudo bem. Olha só. Nossa sala de segurança... É essa daqui. Do Five Nights? Eu não sou. Do Five Nights? Você não é animatronic. Você é tão feio que dá, que a gente morre. Você já olha pra você. Não. Tá bom. Você é bonito. A gente deixa eu entrar. Senão eu não consigo explicar. Porque ele é muito chato. Olha só. O que eu tava falando mesmo? Esqueci. Eu vou mostrar meus vídeos. Ai. Tá. Continuando. Eu não me lembro o que eu disse por causa da bestinha. Do meu irmão. Ah, lembrei. A sala de segurança do Five Nights é bem apertada, bem pequena, mas... Se você olhar pra do Five Nights e olhar pra essa, o que você vai pensar? Cara. Bem diferente. Eu vou morar aqui. É bem diferente essa. É muito diferente, é muito mais espaçosa. Você sabe que é tão espaçosa. Dá pra ver os animatrônicos dali de fora. É tão espaçosa que você consegue dormir aqui. Quer saber por quê, gente? Quer saber por quê? Tem uma cama de casal. Aham. Três camas e mais duas aqui. E aqui, ó, não vai ter câmera, sabe por quê? Porque vai ter... Gente. Vai ter isso daqui, ó. Não, eu tinha saído ali pra escrever. Eu fiquei preso! Não, você pode sair pela frente. Que burro que você é. Você é mais burro que uma tartaruga pura. Que comeu um coiote burro. Que ficou muito burro. Depois de comer outro coiote burro. Desculpa, gente. Tá. Meu irmão é chato. Eu tenho que confessar. Deixa eu chato. Tá, não. Te conto. Tá. Meu irmão é um pouco chato. Não dá pra gravar um vídeo. A gente tá nesse vídeo. Esqueci até o que eu ia pegar. É. Que meu irmão, ele limpa a nossa mente, né? Limpa a nossa mente. Faz uma lavagem cerebral. A gente nunca mais sabe o que a gente tá falando. Até um belo de 10 mil anos no futuro, né? A gente se lembra. Né? Lembrei. Flor. Não, tira essa flor daí. Tem uma mãe bonita. É roxo. Azul. Tira isolado essa. Isolado. Pode tirar. E agora coloca o negócio.
pronto. Olha que bonita, azul. Pronto. Bem melhor. Agora, como eu ia fazer um computador? Porque vai ter câmera. Tá? Tava mentindo. Que legal, que legal, que legal, que legal. Só que meu irmão é fascinado por computadores. Olha pra mim. Olha pra mim. Ó, pode colocar a flor de novo aqui, ó. Oh, peraí, eu vou pegar aqui. Olha pra trás. Aí. Olha pra trás. Olha que tem. Pronto, Yuli. Suando com a minha cara. Estão zoando a minha cara. Toque, toque. Quem é? Sumiu. Sumiu. Os caras do Brasil. Toque, toque. Sumiu. Oh, toque, toque. Oh. Ô, gente, eu descobri. Pode entrar. Uma coisa muito boa. Oi, você é tirando por lembra de mim? Não. Não lembra, não. Ô, Tutu, quer parar? Você quer parar? Você vai gente... estranhar. Não tem como banir ele. Tem um aplicativo. Que aplicativo? É, mas agora você não pode... Eu vou sair do mundo. Tá bom, pode sair. A gente queria mesmo... Meu irmão não sabe, não tem consciência própria. Gente, na verdade, meu nome é Nino Games. É um youtuber também. Olha isso, me sufoca. Mas o nome... Eu não consigo me sufocar. O nome do meu canal é Nicolas Leonel. Ô, gente. Me prende aqui, Nicolas. Gente, até agora eu só fiz até um vídeo só. Sim. Vai pra trás. Vai morrer! Vai morrer! Não. Abre. Te fechei dentro do ouro. Olha isso. Olha que da hora. Olha que da hora. Mano, olha isso daqui. Pô, olha o Nicolas. Olha que da hora. Nossa, esse vidro. Tá dentro do... Olha o vidro. Gente, o vidro bugou. Peraí, eu vou tirar você daí. Aí. Pô, o vidro tá bugado, mano. Pô, quebrou o negócio. Coloca vidro aí, é melhor. É melhor? Ou não? Não, o vidro quebra isso. Mais fácil. Não, vidro quebra mais fácil. É, isso vai aparecer o treco. Vamos colocar um bloco de carvão. Look de ouro. Sabe o que tá simbolizando? Aquelas faixas pretas e amarelas, sabe? Uhum. Eu não tô usando nada. Que tal? Eu não tô usando nada. Tá usando nada, tá roubando o celular da mãe. Tá usando o celular da mãe? Não. Tá usando. Então, você não tem problema, você tem que falar a verdade. Tá usando. Tá usando? Ô, gente, tchau, fui embora. Cadê? Ó, esse vídeo tá ficando muito longo, então... É melhor a gente apagar. É. Outro dia a gente começa. Falou. Tchau! Vou ficar trancado pra fora vocês dois.